unicórnios e unicórnias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai jogar Sobreviva 99 noites na floresta. Gente, como nós conseguimos coletar, conseguir coisas boas, conseguir madeira, assim, eu vou parar o vídeo, mas por enquanto eu vou só pegar uma muda aqui. Uma muda não, umas madeiras, botar no fogo e vocês vão ver. Depois eu vou parar o vídeo, quando conseguir coisas melhores, eu volto aqui com vocês. Então até já. Gente, já conseguimos chegar aqui na primeira noite. À noite, né? Na primeira noite, literalmente. E a fogueira já tá... Meu Deus. E a fogueira já tá no nível 3. E eu já tenho 30 madeiras e nenhuma sucata. Deixa eu ver o que eu consigo consertar. Consertar. Vou criar isto. Uma cama, né? Gente, eu vou botar aqui atrás porque eu quero decorar. Gente, eu tô aqui de boas na lagoa. Oxe, gente, eu tô meio doidinha aqui no jogo. Eu fiquei com a boca calada um pouco aqui, mas é porque travou, foi tudo. Essas são as pessoas que estão jogando comigo. É a Vitória 2027, né? O Matheus 333 e a Lago 123. Eles que são os miguelinhos que estão jogando comigo. Vamos botar aqui, ó. Nenenzinho de papai, gente. Mano do céu. Eu tô aqui, gente. E eu escutei alguém gritando no meio da rua. Nenenzinho de papai. Gritaram assim, nenenzinho de papai. Aí eu, gente, que susto. O comerciante de peles, agora que eu fui lembrar. Não peguei nem um pé de coelho. Mano, esse coelho... Toda vez eu falo que esse coelho é mais pro do que eu sou muito noob. Já consegui o pé de coelho. Vamos correr. Não, não quero pé de lobo não. Mano. Meu Deus, gente. Eu queria muito que tivesse baú aqui bem na minha frente. O Matheus melhorou o barco de... Não vou ler, porque é um nome muito difícil. E se eu ler, vou passar mico. Não! Não. Vem, lobo. A gente não tava achando um lobo. Mata. Matou. Gente, eu vou comer essa aqui. Essa carne crua aqui mesmo, né? Então já eu volto. Gente, voltei aqui, né? Eu botei madeira aqui, né? Tudo certo. Voltei aqui. Eu já cortei um montão de madeira aqui. Aí eu tô pegando. Eu já tenho uma lança, um machado bom e um... Espera aí. Gente, eu voltei aqui pra pegar madeiras. Pega aqui madeira. Madeira. Esqueci do nome, madeira. Gente, tem que pegar a comida, construir uma geladeira ali. Ninguém tá pegando comida. Mano, eu tô com fome. Falando em comida, eu vou ter fome, mano. Comer cenoura, né? O G. Vamos lá. Vamos pular. Tô com uma lança aqui. E eu não sei o que eu faço com ela, né? Vamos ver se tem como construir alguma coisa. Gente, bora ver. Construir isto aqui, ó. Não, gente, eu vou pegar madeira. Madeira.
Madeira, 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 madeira. O mapa tá muito grande. Deixa eu ver. O mapa... Ah, tá muito grande. Eu pensei que tava grande o mapa. Tá muito pequeno. Tem que botar mais madeira no fogo, né? Pra upar. Upar, né? O nome, sei lá. Gente, eu esqueço de plantar essas... Plantar essas coisas aqui. Uhul! Criança, gente. Barulho de balde do nada. Alguém tem comida pra mim? Dá? Não. Não tem, gente. A menina mandou aqui. Quem tem comida? Não, tem não. Tem comida não. Então, vamos... O menino pulou aqui, gente. Vamos fazer... Ah, não. Eu tenho... Eu vou mandar assim. Pega. Mano, eu tô com fome. Pega. Eu vou mandar assim. Vamos. Gente, eu vou escrever aqui e já volto. Sou muito lerda pra escrever. Mandei aqui, vamos pegar sucata, né? Já aumentou mais 2 dias, já tô no dia 7. E vamos quebrar madeira, gente. Quebrar madeira não, porque eu tô com fome. Eu vou comer cru mesmo. Do jeito. Mas era alguma coisa aqui no chat. Ok, e a madeira pra melhorar a bancada. Vamos dar assim. Vamos dar Sai daqui, velho. Sai daqui, velho. Velho. Gente, desculpa por não estar falando muito, é porque eu tô concentrada. Quando eu tô concentrada, eu não falo nada. Comer uma pimenta, né? Comer. Vamos voar. Uhul. Gente, vamos ser atacados. E agora? Gente, eu vou ter que... Mano, eu vou morrer. Eu vou ficar aqui e na hora que ele chegar perto, eu vou atacar. Oh, mãe. Comprar babigudes. Tô viciada nessa música. Agora eu... Ai, compra um labubu pra mim. Um suco só quer sorrir. Sou muito cantora, eu sou gente. Vamos lá. Vou ser atacada? Eu vou por trás, eu vou subir nessa árvore aqui. Subir bem aqui, gente. Gente, que é bom que ninguém me vê. Olha que legal. Mano, eu vou sair daqui, não. Gente, eu tô com fome. Tem jeito de comer cru. Subir aqui, né? Acontecendo um ataque. A menina construindo uma coisa de chuva. Mano, ela morreu. Eu vou ter que ir, né? Vamos lá.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toma, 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 amor. Matei um. Toma, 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 toma. Eles nem estão se mexendo, né? Então é bom. Nossa, não travou, gente. Eles morreram, matei todos eles, ó. Oxi. Oxi. Gente, quando desbugar aqui eu volto. Gente, nós duas morremos. Ai, que tristeza. Gente, então vamos deixar esse vídeo por aqui. Então, tudo bem. Fiquem todos com Deus. Tudo bem, vocês. Tudo certo. Então, até o próximo vídeo. Gente, né? Morremos! Então, até o próximo vídeo. Tchau! Foi até 7 dias, mas desculpa, porque eu ainda não faço vídeo muito longo. Gente, eu não sei falar muito, sabe? Eu sei falar, calma aí, eu sei falar. Mas só que eu não sei explicar. Sabe, eu não consigo fazer vídeo longo. Então, bye, bye. Beijo.